Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Liz e sejam bem-vindos a mais um vídeo, sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje a gente vai conferir um pack de presets novo, agora também para uma pedaleira nova, que eu ainda não fiz nenhum vídeo aqui no canal. É a Valiton GP200, é o pack de presets que vai se chamar Worship Performance. É o mesmo pack que eu fiz para a GP100, que tem sido um sucesso, tanto aqui no canal como na Hotmart, nas vendas diretas também. Galera tem curtido demais, porque é um pack, galera, um pack com a intenção de te ajudar na sua performance na igreja. Eu também sou músico de igreja, além de ser músico profissional, já ter trabalhado e trabalhar com diversos artistas, tanto aqui no meu estúdio como também ao vivo, eu toco muito na minha igreja, que é aqui na minha cidade, e na minha igreja a situação é igualzinha da sua igreja, tenho certeza. É aquela coisa bem seca, né, cara? Tipo, ainda que na minha igreja tem teclado, mas tem igrejas que não tem nem teclado. E muitas vezes você tem que segurar a onda, guitarra, baixo e batera, de repente um violão. Enfim, o Worship Performance ele foi criado pensando nessa ideia. Tanto que na performance dos timbres, a base que eu usei não tem teclado, não tem violão. É só baixo e batera, galera. Vocês vão ver que o som de guitarra ele chega na cara da mixagem, e o mais legal é encorpado e você consegue segurar a música. Muitas vezes a gente tem que ser guitarrista, violonista e tecladista ao mesmo tempo e segurar a onda no louvor. Então o Worship Performance ele foi feito simplesmente com a ideia de te ajudar, de te salvar na sua performance, tá? Fique com a performance dos timbres que eu vou tocar. Vai dar 9 timbres, galera, entendeu? São timbres muito legais, o trabalho está incrível. Para quem já me conhece, para quem já conhece o trabalho que eu tenho com as outras pedaleiras, vai pirar no trampo que eu fiz aqui na GP200 também. E depois a gente vai ter o review, onde eu vou mostrar aqui com a guitarra isolada cada preset e dar alguma explicação sobre a questão de configuração, tá bom? Tamo junto, fique com a performance.
Bom, galera, vamos falar dos presets. É o seguinte, são 9 timbres, tá? São 9 porque no Clean Ambiência eu fiz 2 Clean Ambiência, eu deixei um como opção. Na Performance eu vou usar o Clean Ambi 2. No Clean Ambi, no primeiro Clean Ambi, eu fiz com o delay dual. E no Ambi 2 eu fiz com o delay de ambiência, né? Então eu curti mais o resultado. Como a proposta desse timbre é a gente ter ambiência. Então o primeiro timbre que eu toco na Performance é o Clean Ambi 2. Então o som dele é esse daqui, ó. Na Performance eu toquei com os cabos P10 na pedaleira. Aqui no review eu estou usando o balanceado, até mesmo para mostrar que dá para usar os timbres tanto com P10 como balanceado. A única diferença é que no balanceado veio mais volume, então eu tive que segurar o volume master da pedaleira, tá? Mas o timbre ficou praticamente igual, se teve diferença muito pequenininha que eu praticamente não percebi, tá? Então o timbre dá para você usar, eu fiz com P10. Mas dá pra usar com balanceado também, tá bom, galera? A pedaleira tá ligada em estéreo, então isso é importante também, abrindo nos pans da mesa ou do canal aqui do programa, tá? Nesse clean ambiência, eu tenho no Ctrl 1, eu vou ter um acionamento de trêmulo, olha só. Eu preferi trabalhar por preset, porque assim, eu não achei viável a parte do modo manual dela, porque eu não consigo adicionar assignments nos parâmetros dos efeitos. Então pra mim não é interessante ligar ou desligar, não é tão interessante na verdade, né? No mesmo preset eu ligar, desligar, então eu preferi fazer esses blocos de timbres, né? Então no decorrer da pedaleira, no decorrer do pack, você vai perceber que eu tenho um bloco de cleans, entendeu? E eu vou ter um bloco de drives, entendeu? E a ideia realmente é vir trazendo texturas para a performance, assim como eu disse no começo do vídeo. O próximo timbre que eu toco na performance é o delay. Olha só que legal. Eu tenho esse delay, eu estou usando o delay dual, trabalhando com figuras diferentes, dando essa rítmica incrível, né? Ele é um clean delay, tá? Então eu vou ter também um over delay no meu próximo bloco de estágios, né? Então, ó. Preset, pensando na visualização, pensando em trazer algo simplista para que você coloque na sua pedaleira, organize a sequência dos presets e fique muito fácil para você, tá? Inclusive uma coisa que é muito legal de falar, nesse bloco de clean eu usei um amplificador Fender com um impulse response voltado para essa linha mais Fender, e no meu bloco de drives eu usei o Vox AC30 com impulse response voltado para a linha Vox, trazendo um timbre mais encorpado, para que ele aceite melhor a questão dos drives, tá bom? Depois eu tenho também nessa linha de clean ainda, eu vou ter um shimmer. Olha que legal esse timbre, tá? No meu próximo estágio, no meu próximo bloco de timbres, eu vou ter o meu worship primeiro estágio. É aquele som limpo, mas que já está saturando, ó. Então é aquele timbre limpo que já está com aquela saturação. Aqui eu já estou usando Vox, mas numa situação trazendo para o clean do Vox, mas você vê que ele já está saturando. Eu acho muito interessante esse timbre, eu uso demais. Depois eu vou ter o meu worship segundo estágio, ou seja, é o mesmo timbre com mais drive. Sensacional, dá pra você fazer muita coisa só com esse timbre, segurando o volume da sua guitarra, ainda mais se ela tiver o treble bridge, você consegue... Olha que legal, ó. Quando eu toco
toco, eu uso demais, tipo, um timbre como esse, bem saturado e seguro o volume. Depois eu vou ter um over delay, que é o timbre de overdrive com delay. Os outros timbres não tenha delay, mas é que esse o delay ele está em mais aparente, né? Ele está mais na cara da mix, né? E eu também mudei o reverb para que não seja aquele reverb tanto ambiente e o delay venha na cara desse timbre para trazer esse molho, né? Também gosto demais desse tipo de timbre. Depois eu vou ter o meu terceiro estágio, tá? Que é o timbre com mais drive para você chegar junto. Mas o detalhe importante, sem perder a textura, entendeu? Que isso que é legal. É na vibe realmente de worship, de igreja, mas muito alternativo também. Traz um lance mais alternativo, mais britânico, mais rock também. Não é tão só worship, né? Mas sempre vai ter ambiência, sempre vai ter delays. Olha só que legal o terceiro estágio, ó. Uma coisa que eu esqueci de falar, eu não uso o gate ligado, galera. Eu não gosto de gate. Então, se você sentir que o som está com muito ruído, você tem que acionar o gate no seu preset, ok? Um detalhe muito importante, no control dessa linha de estágios de drive, no control eu desligo o reverb, caso você queira um som mais seco, né? Então, mas o delay continua ligado, ó. Deixa eu abrir o volume aqui. Aqui eu vou desligar o reverb, ó. Quando eu ligo o reverb, eu tenho um som mais molhado. Esse terceiro estágio já pode ser um lead, tá? Aí eu coloquei um lead próximo. Por quê? Porque no lead eu coloquei o oitavador, para ter aquele som mais característico do worship. Então eu vou ter um timbre ainda mais saturado, com mais volume, mais boostado, mas agora com a entrada do oitavador pro solo na vibe worship, né? Esse é o nosso Worship Performance, um pack realmente pensado em te ajudar, em trazer solução para você que está perdido, não está conseguindo fazer os timbres, tá? Se você tiver interesse em adquirir esse pack, o link da Hotmart para você comprar está na descrição do vídeo e também o meu link de WhatsApp para você falar diretamente comigo e conseguir um desconto especial no Pix e tirar suas dúvidas, é claro. Tamo junto, galera, vamos para cima! Agora de Valiton GP200 Worship Performance, timbres eficientes.